Olá, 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 galera do Rock and Roll, estamos de volta, 17º... É, 17? É, 17 essa porra, 17º episódio do podcast Roda de Rock. Sejam bem-vindos, quer dizer, a gente que tá entrando na casa de vocês aí, no celular, no computador, seja onde for. Na TV, em na tudo. Na TV. A gente tá... E tá... agora... ao vivo na Rádio Nova FM, rapaz, cara. 83 cidades da Bahia. 200 cidades. Não, 83. Ah, vai chegar lá, vai chegar lá. Ao meu lado, essa figura folclórica, icônica e meu parceiro há quase 20 anos, DJ Pirraça na área. Seja bem-vindo, meu brother. Tamo junto aqui. Hoje eu tô com a galera... Hoje a gente tá com a galera internacional. Rapaz, é gente grande. Um é do Japão, outro é da Polônia. Pelo menos os nomes são difíceis. Com vocês, nossos convidados, músicos excepcionais com muita história pra contar. Ricardo Sato. Nome difícil da porra do cara. Eugênio Kowalski. Eles que têm o projeto Nós Somos Coldplay. Sejam muito bem-vindos. Vamos começar o seguinte, ó. Dá o like aí no vídeo, beleza? Importante, dá o like importante. No vídeo. Compartilha com geral aí com a galera, beleza? Porque isso ajuda, ajuda, ó. O YouTube começa a empurrar pra mais gente lá, beleza? Ó, deixa eu baixar aqui o celular, que eu querrei, né? Começa o negócio embaixo. Tem uma porra do celular. Eu sei que a gente tá concorrendo com o jogo do Bahia, mas bota baixinho assim. É, rapaz. Dá pra ver todo mundo. Chama a galera aí, que a gente vai falar muito de rock and roll. Meus queridos, sejam bem-vindos. Obrigado, casa é de vocês, é uma honra receber aqui. A honra é toda nossa. Quer dizer, a honra é toda nossa, amigo. É um prazer estar aqui com vocês. Né? Um programa que a gente já vem acompanhando como... Mais pertinho, né? Tá muito longe. Isso. Agora, minha voz de rádio também. Agora, nosso técnico, editor e produtor, Ariel, vai ajustar aí. Aumenta um pouquinho o microfone de Sato, que aí funciona. Fala som. Eu vou falar mais som. Encostado. É. Tem que falar som. Nossa, som. É um prazer estar aqui com vocês, tá? Muito bom. Prazer nosso, que aqui é a guitarra. A gente vai ter muita história aqui. Que... Deixa de pressão. Sato faz parte... Acho que quase todas as bandas esse cara já tocou, né? Do rock and roll. Não, hoje ele já tá... Agora ele tá, tem umas quatro já. É. Quatro bandas você tá tocando. Agora, não, oficial, três. Tem uma quarta que eu toco com outras. A gente vai contar essa história. Eu me parei um pouquinho e hoje eu estou isso retornando. Assim ele parou. É. Aí. Parado. Tem uma pressão aí. Tocou então. Mas é muita história para contar. Mas vamos lá. Hoje vocês vieram aqui para a gente falar de um projeto que eu soube que está aí, um maior sucesso, e que juntou vocês dois, na verdade, que chama-se Nós Somos Coldplay. Eugênio, conta um pouquinho dessa história para a gente aí. Então, Nós Somos o Coldplay, na verdade. Quer que eu comece pelo nome da banda? Já é interessante. Baixa a trilha um pouquinho para nós aí. Como, né, a gente, minha história vem do autoral, aquela coisa da banda... Eu fui convidado para esse tributo, na verdade. Né? Então, assim, como eu vinha do autoral, as bandas sempre tinham nome. Então, quando a gente ia se apresentar no palco, a gente dizia, nós somos fulano, e começava a tocar, né? Sempre tive essa coisa, né, de falar. E quando eu fui convidado para fazer esse projeto do Coldplay, não tinha nome, não me lembro de ter um, não tinha um nome genérico, assim, Coldplay Cover. E a gente ia dividir a noite com um cover do Oasis. Então, como é que eu ia apresentar essa banda, né, na verdade? Como é que eu ia chegar lá e dizer quem nós somos quem? Aí eu falei, ó, vai ter outra banda, então eu tenho que dizer quem que somos, né? Então, pessoal, boa noite, nós somos o Coldplay. E aí soou como uma piada isso, na verdade. Uma brincadeira, né, que nós somos o Coldplay, como se fosse o próprio Coldplay, né? E aí ficou aquela história de nós somos o Coldplay, nós somos o Coldplay. O nome pegou. Ficou essa identidade, assim, como nós somos o Coldplay. Então, já a história já do nome foi uma coisa natural, assim, porque eu... Parei na frente do microfone e falei, e agora? Rapaz, nós somos o Coldplay. Aí começou a tocar. Aí já foi aquela... Lá no groove, né? Aquela balbúrdia lá geral, todo mundo risado, sem entender nada. Já começou assim, né? E é um projeto que já vem de 11 anos já, né? Já tem 11 anos. Ah, então não é uma paradinha de agora. Já não, tem uma história aí. Uma história já de 11 anos. A gente começou no groove. Era uma banda que tocava exclusivamente no groove, naquela época que tinha o Versus, né? O cover do groove e tal. Depois parou... O groove acabou também, né? O bar e tudo mais.
mas eu sempre tive vontade de fazer o circuito, porque eu sempre vi muito valor no produto, né? O Coldplay, na verdade, né? Não é à toa que é uma banda que lota estádio, faz 10 shows no mesmo lugar. No Brasil, você viu da última vez, né? Foram shows em sequência. Então, assim, a aceitação é muito boa, no final das contas. É uma banda muito popular, né? Que foi se transformando do rock inglês, foi colocando elementos eletrônicos, várias coisas diferentes, assim, vários elementos. Muita gente critica também por causa disso, porque diz assim, ah, eu preferia quando era o rock. Eu também. Mas tem muita coisa de valor no que eles fazem hoje também. Muita coisa boa. E isso fez com que a banda fosse crescendo e alcançando vários públicos. Hits, né? Uma coisa interessante dessa volta, né, agora que a gente retomou o projeto, é que a idade, né, do público, vamos dizer, já mudou um pouco. Né? O Coldplay tem 20 anos, as pessoas que acompanharam o Coldplay como a gente já têm mais idade. E os jovens, os mais jovens, eles pedem as músicas mais novas, que são os que ele tem mais acesso. Uhum. Então, assim, a gente teve que ficar atento a isso, porque quando a gente começou a fazer os shows agora de novo, muita gente veio falando, ah, Higher Power, a gente quer ouvir, My Universe. Eu disse, rapaz, nem ouvi essas músicas, né? Peraí, a gente tem que ouvir, vamos ver o que é que tá acontecendo aqui. A gente ficou muito apegado ainda àquela parte antiga. Sim, sim. Então, até isso foi uma coisa interessante, assim, pra gente renovar até o repertório e tudo mais. E é bacana isso, porque assim, a gente remonta um período que o groove foi muito referência, né? Existem críticas, aqui já tivemos debates acalorados sobre essa coisa do cover e tal, mas eu acho que foi fundamental na época para manter viva a chama do rock and roll, do pop, do rock em geral, né? E o Sato também fez muito isso. Você tem uma história gigantesca de várias bandas, né? Para mim, uma referência vai ser sempre a Travolta. Para mim, foi uma das melhores bandas que a gente teve no cenário pop rock aqui, que, graças a Deus, eu tive a honra de assistir, de dividir palco, de compartilhar de muitos momentos com vocês. Conta um pouquinho dessa história aí também, Sato. Cara, vamos lá. Pois é, como você falou, né? Eu tinha... A minha principal banda, assim, que ficou por mais tempo, né? Já tem um tempo que acabou, que foi a Travolta Toca Rock, mas foi a banda que... onde a gente tocou muito, né? Naquela época aí que a gente se conheceu nessa época, né? Então teve... Foi uma época que tava muito aquecido, né? Os locais pra gente tocar. E a banda fazia muito evento também, né? Particular, casamento, corporativo, esse tipo de coisa. Então a gente tava até conversando aqui um pouquinho antes, né? Em off, né? Nos bastidores. Equipe Raça contou umas... Lembrando, né? Contou umas façanhas dele aqui, que depois eu vou falar aqui. Ele soltou uns negócios aqui. Vou largar o doce. Lembrando os ambientes, né? Os locais que a gente já tocou. E foi tanto lugar que a Fábio estava falando, né? Ah, a gente fez um som lá, um casamento... Da Cimirim. Na Pousada da Espera, né? Aí você vai citando locais, assim, que eu nem lembrava, pô, que eu tinha tocado. Vai lembrando assim, quando alguém fala, você tocou não sei aonde, rapaz, é mesmo, a gente tocou ali, sabe? Então, sim, teve uma história massa com a Travolta Toca Rock, e são momentos, assim, que foram marcantes pra mim também, pra todo mundo da banda, né? Não vou deixar de citar aqui, né? Eu, a Valdir, Joca, Pablo, que foi quando começou. Depois, com a chegada de Davi. Cara, Joca batera, velho. Joca, se você estiver vendo... Você sabe onde é que eu encontrei Joca? Tá no Joca, Canadá. Eu trabalhei com ele na Totos. Na Totos, foi. Ele tá na Totos ainda. Não, já saiu. Ele agora tá morando no Canadá. No Canadá. Joca me vendeu um seguro de vida. Eu também. Lá, porra, foi. Vendeu. Seguro de vida, alguma coisa assim, ele foi lá. Tá ainda lá com o seguro? Não. Eu tô. Nem lembro como é que foi parar essa parada, velho. Eu tava no Blitz ainda, ele foi lá me encontrar no Blitz. Então tem muita história, assim, é muito marcante pra gente. Pra quem não sabe, Valdir hoje é quem toca, ele toca na Valdir também, mil bandas também, é produtor também, né? Produz um monte de gente. Na Metrópole também. Tá envolvido em muita coisa, na rádio também. Então, aí começou ali, né? Eu, Joca, Valdir. Na verdade, antes de Travolta, eu, Joca e Valdir, a gente tocava, tinha um projetinho chamado, eu acho que nem você sabe essa história, um projetinho, uma banda chamada Joia La Rock. Essa eu não conheci, não. Era só nós três, não teve expressão, mas assim, aquela coisa de começando, estúdio, né? Mil ensaios para meio show, né? Aquela coisa, né?
E o nome da banda era... E nessa época, a gente tava querendo um cantor. Valdir, todo mundo, assim, ah, a gente não canta, né? A gente queria um cantor. Aí foi pra fazer seleção com um monte de gente. Front band. Não, aí apareceu cada figura, man. Cada figura louca, certa. O certo que você olha assim, é tão certo que é muito louco esse cara estar aqui, né? Aí tem uma figura que apareceu, velho. Nem conhecia a gente. Entrou no estúdio, assim, a gente... E aí, cara, seja bem-vindo, entra aí. E aí, conta aí um pouquinho, você canta e tal. Aí o cara tirando o sapato, assim, ó. Toda vontade, tirando o sapato no estúdio, a gente, cara, vai mandar brasa, né? O cara, e aí, galera? Sabe? Assim, é Jim Morrison, né? E aí, galera? O cara incorporou pegou, o artista. Né? Incorporou. Aí o cara, enfim, ele cantou bem, só que muito louco, né? E no final, a gente conversando, a gente sempre ficava batendo papo, aí ele começou a contar a história que não tinha nada a ver com o contexto, ele falando assim da namorada dele, uma namorada chamada Jerrah. Aí, como é o nome, rapaz, dessa mulher? Jerrah. A gente ficou tentando deduzir. Depois, depois que liberou o cara, a gente, rapaz, como era o nome da namorada do cara, velho? Jerrah. A gente foi decifrando. Joella Rock. A gente aí não botou ninguém, ó, vai ter mais ninguém não. E esse cara batizou a banda. Que viagem. Aí começou assim, aí começa. Aí daí veio outra volta, enfim. Aí tem todas essas bandas. Hoje. Aí teve esse circuito, né, do Groove. Sim, todas sim. Essas bandas. Que foi onde a gente se conheceu. Tributo, a gente teve aquela... O Groove foi um exponencial, né? Acho que contemporâneo ali com 30 segundos também. Ah, 30. Dá mais uma vez um abraço. Irish. Aníbal, estamos esperando você aqui, viu? Fique ligado. Quando o Aníbal vier, eu quero estar aqui do lado. Assim. Pronto, vem ficar aqui no backstage. Assistir ali. Na resenha. Mas, assim, era uma época que a gente tinha Rio Vermelho, algumas casas que ainda resistiam com rock and roll, e o Exponencial com o Groove lá, que veio com essas coisas lá na Barra e tal. Pô, eu saía daqui de Vilas com a galera da UV Bahia, né, que era o fã-clube do YouTube, não sei o quê, tal, ia pra lá pro Groove, ficava bebendo na porta pra depois entrar na meia-noite, entrar pra boate, pra... Começava e tarde, assim, não? O 30 também, que até hoje resiste aí, hoje ainda é um oásis do rock and roll em Salvador. Mas a gente estava falando sobre isso, né? Teve um apagão durante um período. Teve. Especialmente com o fechamento do Groove, que o rock and roll ficou meio fora de moda. Como é que vocês passaram por isso aí? Eu vejo, assim, depois que teve, principalmente porque veio pandemia no meio, né? Teve pandemia no meio. Então, assim, o que eu tô vendo hoje é que a aceitação tá muito maior nos locais, né? Nos lugares estão procurando mais, assim, o pop rock. Seja projetos de cover ou projetos de misto, vamos dizer, né? De estilo, né? Do rock em geral. E então eu vejo uma melhora muito grande, assim, eu tô surpreso com isso, porque eu nunca fui de elogiar muito, não, porque eu sempre critiquei muito, né, essa coisa, assim, que não tinha muito espaço. Então eu tô sentindo que tá tendo uma abertura, eu sempre falo tá pra melhor, Sato, vamos aproveitar o momento que estão. Eu, assim, uma observação que eu faço, as cervejarias têm ajudado muito nisso, porque eles têm feito muitas coisas de rock, assim, chamado... É. Eu percebi isso também. A gente já tocou junto 3 vezes, né? Depois de... Exato. Foi. Exato. Depois que a gente... Então, assim, eu vejo uma abertura muito... Isso é importante, porque não fica só naquela coisa, assim, de outros estilos, né? Como tinha os lugares de sertanejo, então, de axé, né? Daquela coisa que tem o espaço, sempre teve, mas eu vejo uma abertura muito boa e o pessoal tá procurando mais essa coisa do pop rock internacional... Sabe o que eu acho que rola também? Por exemplo, eu não fico pensando nesse tipo de coisa, tipo assim, pô, e aí, o que que... Você acha que vai pra onde a cena, né? Uhum. O movimento... Eu não fico pensando nada disso, sinceramente, sabe? Assim, acho que as coisas vão acontecendo de uma maneira orgânica. O negócio que a gente pode fazer é uma leitura, assim, de... Que é interessante, né? Por quê? Porque é um fato, realmente. Assim, o fato que vocês estão falando é o que tá acontecendo. Teve um apagão e agora se sente... um certo retorno, né? Eu acho o que é bom, que é o seguinte, teoria aqui, né? O público, ele foi envelhecendo, tá?
Sim. Aquela galera ali da nossa época, pô, a gente, todos nós aqui, né? Uma época um pouco mais antiga. É. Pode não, sei lá. Aí, dos 40. É, exatamente. Passou, eu tenho mais de 40. Eu tenho mais de 40. Eu também. Então, pronto, todo mundo. Pronto. Então, é... E a gente, naquela época ali, com 20, né? Dependendo, ou até de adolescente. Sim. Mesmo, curtindo, mesmo sem banda, mas naquela cena. A galera hoje, eu acho, eu tenho essa impressão, foi envelhecendo e a galera tá mais resolvida, certo? Tá, envelheceu, tem sua família, tem suas profissões, tá? O público, assim, né? E aquela galera continua curtindo rock, tá? Ah, e é, aí, a galera não deixa. Então, eu acho que, assim, esse público fica mais nichado, assim, mas eu acho que é mais fiel, é mais verdadeiro, assim. Você se sente... Com certeza. Eu, no palco, eu sinto assim, pô, a galera tá aqui, tá todo mundo junto, sabe? Todo mundo se fala, todo mundo se abraça, assim. É, não sei, eu tenho essa impressão que o público envelheceu e voltou. Uma das coisas bacanas dessa nossa mesa aqui de bate-papo sobre rock and roll é isso. E algumas pessoas mesmo já falaram sobre essa coisa cíclica. É, é um ciclo. Que é... A música, tem uma hora que você vai estar mais em cima aqui, mais no auge, outra hora você vai estar mais apagado e tal. Mas é, eu concordo com você. Você teve uma época de um público mais rock and roll, que herdou isso. Toda aquela construção da década de 80. Exato. E 90. Tinha um clima diferente ali. Aí, em um certo momento, essa galera precisou meio que se afastar, porque foi formar família, estudar, crescer profissionalmente, etc. E agora eles estão livres de novo para curtir o... É. E o que é legal é que essa galera tem filho. Sim. E aí, ou seja, então, apesar de ter falado de uma galera que envelheceu, mas não é aqui, o bloco ficou aqui na galera mais velha, não. É você ver que tem uma galera mais nova, porque já tá no encaminhado, vai passando, né, as influências. E isso é que é legal pra caramba, inclusive ao ponto de ter... Mandar um abraço aí pra galera do Soter Band, né? Claro. Sim, né? Sim. Pô, galera... Claro. Molecada rasa é massa, demais, tive a oportunidade de estar com ele. Grande Fabrício. É, eu vi, descobri Luiz. Que o filho de Fabrício estudou com minha filha. Ah, demais. É. Entendeu? Para uma banda lá, que certo... tem entre 17 pois e 20 é. E poucos e isso anos. É massa. Significa assim, como... Que aquela coisa, música não é para ter data de validade. Não. E eu não estou dizendo aqui que a gente tem que ficar ali em passado. Não, não é não, isso. Não. Mas simplesmente seja mas livre. Mas é uma curiosidade não, interessante você não, pensar é, isso. É, isso é legal. Não tem data. Isso. Não tem, exatamente. Isso. Não tem. Agora, o que eu acho que aconteceu é que eles... É, há um surgimento de bandas novas é que traz uma galerinha também junto. Porque, por exemplo, também. Deu um gap de não aparecer ninguém, aí depois veio... Teve a época de Sista Fadal e tal, isso aqui. Sim. Aí deu uma parada ali... Geral, deu, né? Deu um gap monstruoso. Aí veio surgir Greta Van Fleet, Maneskin... E tal, e aí começou a voltar. Agora parece que tá voltando. Aquela Miley Cyrus tocou, era só rock, velho, no sim, detal. Sim, sim. Aí a galera olha e fala, pô, essa música é dela, pô, é uma música de... Sim. E, entendeu? Sim. Aí essa galera começa a procurar saber de quem é as músicas, né? De quem são. Aquele Post Malone, ele toca Nirvana direto nos shows. É mesmo? É. Tem vários shows que ele toca Nirvana. É, e aí é. A galera ouve e fala, pô, não sei o quê. Tanto é que Nirvana tá entre Nirvana, uhum. Sista Fadal, continua entre os discos mais ouvidos. Recente agora. Sim. Entendeu? É, para aquela época ele foi uma época muito boa, né? Assim também. No, anos 90, né? Eu aproveitei bastante aquelas bandas ali. Porra, gostava muito. Apesar de que é engraçado, né? É, você vê que é um papo que tem várias nuances, né? Dá pra gente ficar aquela coisa, 10 horas falando, né? 10 horas. Uhum. Tem isso aí que Pirraça falou. Mas, ao mesmo tempo, também tem... As coisas vão mudando, né? Como sempre, 50, 60, 70. Eu também, ao mesmo tempo, tenho uma impressão... Por exemplo, a galera como Soter Ben, o grupo da gente, assim, as pessoas mais jovens que também curtem rock. Não, é tudo bem. É exatamente o que a gente tá falando. Mas, fora isso, eu acho que, por exemplo, assim, você vê guitarra, né? O instrumento que eu toco, como não tem aquele protagonismo como foi na época de 50, 60, 70, 70 e 80 principalmente, né? A época dos Guitar Heroes, né? Sim, sim. Você vê que hoje você se traduz no palco, assim, né? Você vê bandas, assim, não de rock, mas, sei lá, pop, assim, que mesmo no pop você vê a guitarra lá protagonista, não só no som, como você via o guitarrista, né? A gente é daquela época que a gente pegava o disco, queria saber todo mundo que tava na banda, né? É, é.
Até, de repente, ficha quem gravou a ficha técnica e tal, né? Hoje, tipo assim, não, é o cantor ali, o artista, sei lá quem é a banda, né? Então tem um pouco disso também. Mas aí, tô falando no sentido mais amplo, né? Só que, ao mesmo tempo, você vê que tem as bolhas. Aí tem a bolha da galera, por exemplo, como a gente aqui e as pessoas que se influenciam com isso, não. Aí já tem acesso a você ter essa... pesquisar e descobrir novas coisas dentro desse universo, né? É muito louco, não sei se eu tô explicando direito. Você tem um mainstream, mas você tem as bolhas. Sim, é, sim. Tem. E tem um negócio interessante que... tem um lado bom e tem um lado ruim, mas, por exemplo, o lado bom. Você, dentro de uma bolha, se você aprofundar, né, pesquisar, você tem acesso pra caramba. A gente não tinha acesso na nossa época a nada. Ah, é? Não. Ah, esse debate a gente já teve algumas vezes aqui, Deus. Cara. Pô, aquela coisa, você, pra você achar um disco, às vezes tem que encomendar o disco vir de fora direto e tal. Fazer isso. Hoje a galera tem acesso a tudo. Muito mais facilmente. Foi o que você falou, a molecada que curte o Coldplay hoje em dia tem acesso às músicas novas que você ainda nem ouviu. Exato. Agora é uma onda, assim, tem acesso, mas a facilidade do acesso é, é mais fácil você também ser mais raso naquele consumo. Sim. Isso. Porque, por exemplo, a gente ia pra... você ouve 2, 3 minutos e cai fora. Aquele mercado lá no, perto do Iguatemi, como era o Paz Mendonça na época, né? Sim. Eu lembro, você ia no Paz Mendonça. Entregou a idade mesmo. É. Agora você entregou, falou que você Paz é Mendonça. Velho. Entregou. Entregou. Hiper Paz Mendonça. Hiper Paz Mendonça. Pra, tipo assim, quero comprar um disco, né? Quero não, né? Pai, eu quero um disco, quero comprar um disco, né? Quero ver se a gente tem um disco aqui novo, aqui em casa e tal. Né? Porque nem era assim, né? Você não dá essa ordem, né? Mas os seus pais vão pro mercado, você quer colar pra ver se vai rolar alguma coisa. Se vai rolar um disco. Aí tá lá, você tá andando naquela sessão que tinha disco, vinil, no Paz Mendonça. Pra descobrir o que é que tem de novo. Só que não é descobrir o que é que tem de novo da banda, sei lá, de Purple. Não, você nem sabe quais são as bandas. Não sabe nem o que vai acontecer. Você vê uma capa de disco, você... e caramba, você conhecia as pela arte da capa, deve ser uma banda como de rock. Como eu sou um cara mais moderno, eu fazia isso na Americanas. É também, eu, claro. Eu pensei que ele ia falar Sandice. Sandice. Mesbla. Mesbla, né? Tio Correia. Ave Maria. Deixa essa Sabe, porra também porque a gente foi catequizado pela MTV, né? Pelo menos eu fui. Né? Também. Agora, minha cara, eu tenho uma pergunta interessante. Vocês qual foi o ponto que fez vocês escolherem o Coldplay? Esse é um ponto. Aí é com ele. Então, eu entrei na banda depois. Eu peguei o bonde andando também. Porque na época do Groove tinha cover de todo mundo, assim. Oasis, tinha Guns N' Roses, tinha a gente fazia Led Zeppelin. Foi sempre muito dividido. Então, do mesmo jeito, tinha Radiohead, tinha todo mundo, as bandas que bastava ter o interesse e levar o projeto. Então, foi levado o Coldplay, né? E o Coldplay foi uma grata surpresa, no final das contas. Agora, vocês têm conhecimento de alguma outra banda cover aqui na região de Coldplay? Eu vi um cara meio por fora, mas eu acho que... na Casa da Felicidade, se não me engano, teve, anunciaram, acho que na parte que fechou o Groove, que ficou aquele hiato ali, eu cheguei a observar que teve. Chegou, acho que teve no 30 segundos e teve na Casa da Felicidade, mas eu realmente não sei quem foi que fez. Não conheço, mas não sei quem foi. Eu vou fazer uma... A gente elogia, mas a gente critica também. Foi uma coisa que aconteceu nessa vibe groove 30 segundos, que eu acho que não foi tão legal. Que era o empurrar para as bandas fazerem cover. Ou seja, não foi um movimento tão natural assim. Sim. Ele dizia assim, ó, eu quero fazer uma batalha. Plínio, manda um abraço para Plínio, deve estar de volta lá no Sul, nunca mais eu vi. Mas assim, eu quero fazer uma batalha de tal banda que tá... Sua banda, faça um repertório aí. A banda não era cover, ela não tinha essa inspiração. Ela se moldava para fazer aquela batalha. Vocês passaram por isso? Sentiram isso acontecer lá também, não? Para mim, particularmente, não. Porque eu já tinha o projeto lá e eu fui colocado assim. E, inclusive, foi uma época da minha vida que eu disse assim, não vou tocar mais. Toda vez que eu disse não vou fazer mais nada, vinha alguém e me colocava de novo. Todas as vezes. Foram poucas. Eu acho que isso é unânime, né? Me salte, foram coisinha. Poucas. E agora, quando parou, eu estava parado e Davi... você não quer voltar com o Coldplay? Eu falei, vamos voltar com o Coldplay. Como se fosse um grande esforço, né? Falando assim, que não é. Então, assim, para mim, não. Assim, porque... primeiro que
quando eu aceitei o convite do Coldplay, primeiro que eu gosto da banda, e eu achei que seria interessante fazer um cover da banda, de vez em quando, uma forma terapêutica de manter tocando, né? Principalmente eu que venho sempre da coisa autoral, que a gente pode falar também mais à frente aqui sobre isso. Então, assim, eu não senti isso, dessa coisa da imposição. Foi mais um convite mesmo para participar, e para mim foi assim, entendeu? Não... Porque, por exemplo, Sato, eu conheço boa parte da influência dele. A uhum. sua é essa Coldplay, as bandas britânicas. Eu resumo as minhas influências assim. Eu sofro uma influência muito grande do rock inglês em geral, assim, né? Rock britânico em geral. Eu me tornei cantor nas bandas que eu fiz autorais. Então, assim, até esse entendi. É um ponto interessante. Como guitarrista, eu gostava muito das coisas dos anos 80, aquela coisa do Guitar Hero, do cara que era virtuoso. Eu sempre adorei essas coisas, Steve Vai, sempre gostei muito, né? Todas as bandas tinham uns caras que eram os Guitar Sim. Hero, né? Mesmo que tocava, né? Então, assim, eu sempre gostei muito disso. A necessidade da coisa do autoral, das bandas, né? Aquela busca eterna por um cantor, por alguém que pudesse colar com a gente. Aí tinha os amigos, né? Que juntava ali para tocar. Eu acabei entrando nessa coisa do tipo assim, se não tá dando certo aqui com esses, então, quer saber, eu vou tentar fazer. Vou tentar fazer do meu jeito, o máximo que pode acontecer, não dá em nada. E hoje é uma coisa que, para mim, sempre que eu tô nos lugares, né, que acontece do pessoal chamar para fazer dar uma canja, eu sempre digo, pô, lá vai eu ficar lá pelado no palco, né? Porque pelado, assim, eu sou o cara que tô acostumado a tocar e cantar. Então, quando você tira o instrumento da pessoa... Eu sinto dessa forma, eu já vi algumas pessoas falando sobre isso. Sim. Parece que você não sabe onde vai colocar a mão, você segura o pedestal, você fica todo desajeitado. Né? Aí eu falei, mas é uma coisa realmente que hoje eu cheguei a ter experiência no groove também, de bandas que eu fui assim, falou assim, não, cante aí, velho, eu quero tocar guitarra. E tava faltando alguma coisa, sabe, pra mim, assim, eu digo, é uma coisa que hoje eu demorei tanto pra começar, mas ao mesmo tempo hoje eu não consigo me ver sem, sabe, que é aquela coisa do tocar e cantar. São duas coisas assim que eu não junto agora. Não tem mais como. Você não vai me ver tocando guitarra só numa banda. Não vai acontecer isso. Eu não vou querer fazer isso, sabe? Tem que ser o mix ali. O combo. Mas tem um outro combo aí que faz parte da história do Eugênio. O Eugênio também tem uma questão aí audiovisual. Tem. Né? Conta um pouquinho aí dessa sua história com audiovisual e com. Tem coisa boa aí que eu vi. Então, audiovisual é o seguinte. Meu pai sempre gostou assim, de videocassete, câmera, cinema, som, alto, tudo isso sempre gostou. Então, ele comprava a câmera e eu ficava lá piruando. Né? Então, desde pequeno, assim, 10 anos, 8 anos, 9 anos, eu pegava assim, os bonecos assim, de comandos em ação, assim, os Playmobil lá, e ficava fazendo stop motion com a filmadora. Assim. Eu tenho essas fitas até hoje, inclusive. De stop motion, apertando pause e editando. Deve ter pirateado filme de locadora. Diversos. Porque eu fiz isso em... Diversos. Então, assim, essa foi uma influência certeira, assim, de que você já começou fazendo aquilo. Não adianta dizer agora que eu vou fazer, você é advogado. Não adianta, você já está naquilo a onda ali desde cedo, desde sempre. Então, meu pai ele sempre gostou dessas coisas. Eu sempre peguei a rebarba disso tudo. Era interessante lá em casa que... A gente morava em Taigara, aí meu pai botava as caixas, ele pegava aqueles 3-in-1, né? Sim. Botava o som, ligava os videocassetes no som e o pau comia ali nos filmes, né? Aí eu achava graça que o pessoal dizia que lá em casa era o Itaigara 3, né? Que eu tinha o cinema, Itaigara 1 e Itaigara 2, e lá era o Itaigara 3. Aí a gente, às vezes, encontrava assim um vizinho, né? Fernandinho, que era meu vizinho de muro, ele encontrava ele, e aí, Fernandinho, já viu o Duro de Matar 2? Ele, rapaz, eu não vi, mas já ouvi. Que era meu pai assistindo o filme. Entendeu? Eu já ouvi, mas não vi, não. Era que... nesse nível. Era a nesse época nível. Que só tinha Itagara 1, 2 e Iguatemi. E lá em casa acabou. Era. Exato. Iguatemi. E Barra. E lá em casa. Então, assim, sempre teve essa influência. Então, o audiovisual veio natural, assim, de edição de vídeo, de estar ali fazendo filmagem, produção, essas coisas. É uma coisa que eu gosto também. Você já dublou filme? Diversos. Já fez isso? Não cheguei a esse ponto, não.
Não, é, você é pegava intuitivo, dois videocassetes. Ou você fazia um dub, né? Que tem um, tinha uma tecla dub lá que você... Eu dublei o Exterminador do Futuro 2. Eu fazia isso com minhas irmãs, assim, eu juntava, tirava o volume e eu ficava inventando as histórias para ela. Querendo dormir, contando história, dublando o filme. E esse é o detalhe, né? Eu falei, dublei Exterminador do Futuro 2. É óbvio que não era a dublagem. Sim, era o texto do filme. Coisa, era sim, qualquer coisa. Qualquer coisa. Era qualquer coisa, então assim... Qualquer coisa, sim, pra ser bonzinho, é, né? muitas era coisas só... que é melhor até nem comentar, né? Mas assim, sempre teve essa coisa do audiovisual, sempre teve presente, né? Uma coisa que não dá para escapar, assim, porque... E aí você juntou essa paixão do audiovisual com a música, com o rock and roll. O que é que aconteceu disso aí? O que é que aconteceu, então... Você quer chegar na banda, né? Plano na mais? Banda, isso. Então, assim, quando a gente começou a produzir o disco, né, do Plan of Mind, que foi autoral, tem nas plataformas aí, tu dá para procurar ouvir tudo, a gente resolveu fazer um videoclipe de uma música que, assim, vou ter que contar essa história do início, vamos lá. O guitarrista da gente, Márcio, ele é radiologista. E ele resolveu, uma vez, é uma história interessante, me lembrando aqui, é bom para me lembrar. Uma vez ele estava trabalhando, fazendo um exame de uma pessoa lá, e ele disse assim, chegou uma pessoa aqui, mulher tá bonita, assim, tal, mas rapaz, tirou tanta onda com todo mundo aqui, foi um negócio horrível. E ele começou a viajar nisso, assim, ele falou, já pensou assim, no exame, a gente pudesse ver quem a pessoa é de verdade, não só aquela coisa física da pessoa e tudo mais. Aí ele falou assim, vamos fazer uma música sobre isso. E essa música, ela fala sobre justamente isso. A pessoa vendo, através do exame, o que essa pessoa é de verdade. Né? E tem uma deixa no final que é maravilhosa, vou contar depois. Então a gente resolveu fazer esse videoclipe, uma música longa, de 8 minutos, assim, não foi nenhum interesse em passar em TV, nada disso. E acabou que teve uma aceitação muito boa. A gente fez uma coprodução com Renato Gaiaça e Rodrigo Luna, eles dirigiram também. Eles inscreveram esse videoclipe no Festival de Gramado de 2006, se não me engano, e ganharam. Ou seja, a gente, com essa produção que foi feita assim, a gente mesmo, com uma câmera... E você foi co-roteirista, né? A gente escreveu o roteiro, contou a história toda. Produziu, né? Foi uma produção super barata. Um videoclipe. É um videoclipe. Produção, a gente tem esse videoclipe aí? Vamos mostrar pra galera aqui um pedacinho? É legal. O cara ganhou o Festival de Gramado, irmão. Não é qualquer coisa, não. Isso foi que ano? Isso foi 2006. 2006, né? 2006. Vamos lá. Mas chegou... bom fazer uns comentários do clipe aqui, é bom, né? Vou lembrar também. Acertou, miserável. Aí, ó. Esse sou eu de médico, ó. Maravilha. Esses exames aqui são meus também, viu? Segundo Márcio, eu tomei 15 anos de radiação solar no exame que eu fiz. É sem som no começo? Não, tem som. Então tem que liberar o som. O produção tá ajustando ali. Isso aqui é um microfone de palaudo. Aí tá rolando? E aí, OBS, ajude. É porque naquela hora você tirou o áudio da edição. Aí tá chegando. Na transmissão tá chegando. Não tá chegando aqui. Produção está ajustando aqui. Pronto. Mas aí, vamos falar. Então, a produção foi toda nossa mesmo, assim. Vocês gravaram aqui em Salvador? Aqui em Salvador. Não posso contar muitos detalhes de onde foi gravado. Não posso contar muitos detalhes de onde foi gravado, porque acho que não vai pegar bem. Mas é claro que a gente teve autorização também, mas é bom ficar quieto. Mas assim, foi
foi um momento muito bom da banda, assim, porque foi assim, um reconhecimento de uma coisa que a gente fez assim, daquela da forma mais natural possível. Não. Como foi... era o nome da banda? Plane of Mind. Plane of Mind. Mas isso tem no YouTube tem, e no... Tem no YouTube. Acertou, miserável. De Spotify. Spotify, tudo. Esse clipe, ele ficou na MTV. Acertou, miserável. 6 minutos, ele foi... Rapaz, se... Passar as vinhetas aí. Com Ekio. É, com Ekio. Cabo ali, ó. E, então, assim, passou muito na MTV. A galera da MTV gostou muito na época. É... Foi muito bom, né? Tenho que dizer assim, que foi realmente uma experiência muito boa, assim, de produzir e tal. Eu tenho vontade de fazer outros. É isso, a gente tem, né? Alguns outros, mas assim. Teve outras produções além desse? Teve um ao vivo que a gente fez, que foi durante o show de lançamento desse disco, né? Que a gente fez os shows de lançamento. E teve um mais recente que a gente fez em 2017, se não me engano, que aí já é de uma safra de música nova que a gente ainda não lançou. A gente fez uma música e fez um clipe, tá aí também no canal. Vamos ver agora, a produção disse que tá no ponto aí. Acertou, miserável! É aí, hein? Agora chegou. Uma atuação incrível. Uma atuação médio. But maybe I. É o OBS, tá bugando. Esse o som de BG, pode tirar. Não, tá, tô ouvindo aqui. Ele. Galera, a gente vai. Eu vou pedir pra produção botar aí no o link. É. Do YouTube. Se você quiser deixar a imagem também, Fábio, deixa aí, eu posso comentar. Acertou, miserável. O clipe também, a gente vai conversando. Também tá tudo bem. Pode ser também. Ao vivo tem dessas coisas. De vez em quando os meninos aproveita se atrapalham. Aproveita também e deixa as imagens que eu passei no ponto. Já, no já passei para ele ali que a gente vai resenhar daqui a pouco. Tem um... Eu fiz uma tomografia. Essas imagens que aparecem aqui, ó, são interessantes. São imagens da época mesmo, isso aqui é no final dos anos 70, 80. Foi as imagens que uma ex-namorada me cedeu da família, dos irmãos da família e tal. E eu disse assim, vou usar isso como um elemento de memórias da pessoa que está sendo examinada. Entendeu? Entendi. Então, assim, o clipe é todo... Aí a moça, inclusive, ex-namorada também, Luciene. Acertou, miserável! Aí já é a imagem da... Aí já entra. Não estou entendendo esse negócio entrando aí. Aqui, aí tem as imagens da banda. Tá rolando as vinhetas, né? O desfecho, né, do videoclipe, aí teve algumas pessoas perguntando assim, ela morre no final, ela tá com câncer? Eu falei, não. Na verdade, ele descobre, o médico descobre, o final das contas da história é esse, ele vai entrar na máquina também. E aí ele vai descobrir que ele é igualzinho a ela. A moral da história foi essa. A moral da história é essa. Tanto é que, no final, você vai ver, no final ele fica meio deprimido. Uma atuação maravilhosa. Ele fica deprimido no final, mas é porque ele interpretou que ele é exatamente igual àquela pessoa que ele disse assim. Pô, a música fala sobre isso, né? Por que ela é dessa forma? Se ela teve memórias boas, teve uma infância boa, não sei o que, tal, tal, tal. A música fala basicamente sobre isso, essa criança. Aí, isso aí não é filtro, não. Isso é a imagem da época mesmo, né? Que massa. Ó. Aí é massa. Isso aí foi assim... Mas, você levou o audiovisual profissionalmente para a sua vida ou também ficou restrito a isso aí? Trabalho como editor de vídeo, faço fotos às vezes quando tem necessidade. Por exemplo, eu trabalho no Auto Rolê, que é um canal local de review de carros com o Antônio Meira, certo, que é jornalista automotivo do Correio, Jornal Correio. Ele é editor lá.
Então ele tem esse canal também com o Patrick Gonçalves, né, que é o piloto de Stock Car, né, que ele foi piloto de Stock Car também. Sim. É, eles fizeram um canal e eu edito o material deles. A gente filma algumas coisas, faz algumas coisas do mundo automotivo, vamos dizer assim. E teve algumas experiências minhas como fotógrafo em expedições que a gente fez automotivas também. Então a gente fez Rota 66, que foi em 2010, pela Chrysler. Ele pegou os carros, a gente foi fotografando os carros, o Jeep, o Cherokee, né? O Grand Cherokee, sim, sim. Na Rota 66. Então teve publicação no jornal durante um mês sobre a Rota 66, curiosidade da Rota 66. Eu fiz com o Antônio Meira e com o Gustavo Ascioli. E eu fui como fotógrafo. Depois a gente fez Brasil no Mapa, que foi na Europa. Isso já foi 2013, que a expedição era fazer o desenho, o contorno do mapa do Brasil na Europa. Né? Então a gente entrou e saiu de vários países. Foi bem interessante também, mas aí foi com a Iveco. A gente foi com aquele Iveco Daily, aquela van, subindo os Alpes franceses com aquele carro lá. Uma vida bem difícil, né, do rapaz. É. Só as viagenzinhas. E a se quiser uma ajuda. Isso é a frase que eu mais ouço. Mas, outra interessante, a gente fez, foi a última que fez em 2016, foi Oroch Expedition, que aí foi com a Renault, a gente fez do Uruguai até Colômbia. Saindo de Curitiba, né, descendo ali, né, passando pelo Rio Grande do Sul e tudo, e subindo pelo lado do Uruguai, depois fui subindo aquela lateral toda, América do Sul ali todinha, até chegar em Bogotá. Ah, peraí, você pegou aquela rota, como é? Labuta? Não. A rota pan-americana, aquela que vai até o... É, pegou essa não? Pegamos, um trecho. Brutal, né? É. Ali é interessantíssimo. A gente vai fotografando. Aí me chame. Aí eu ouço, Fabio. Os comentários são assim. Não tá precisando de um assistente. Não tá precisando. Agora, o pessoal acha que é mole você ficar 8 horas dentro. Não, 8 horas dentro de um carro por dia. Todo exatamente. Dia dentro do carro. 8 horas na estrada, no estresse. Fotografando. É porque eu acompanho esse negócio. Pra mim é legal pra caramba, sei. Mas a galera às vezes não imagina. E outra, ó. A gente chega no hotel, chega lá. Internet de hotel. Pra você ainda tratar a imagem. Aí você dorme 3 horas da manhã, acorda 9, pra tudo de novo. Então eu digo, vocês querem mesmo ser assistente? É bom que eu vou descansar, porque agora, eu tô precisando. Agora, se vocês querem passear, aí o intuito é outro, né? Vocês não precisavam de porta-pote, não, né? Sabe o que é porta-pote? Não. Então não precisou, né? Porque se precisasse, a gente saberia, né? Porta-pote, bota aí depois. Acertou, miserável. Quando acerta, já sai a vinheta. Vinheta entrando automaticamente. Muito obrigado, Rariel. Um abraço aqui, uma salva de palmas para Rariel e Henrique, que estão bagunçando com a gente. Henrique, essa caneca aqui, né? Minha mãe quer essa caneca. Não, eu tô na fila. Quem ainda na fila? Você tá na fila? Vamos na fila. Ó, prometo já aqui que a gente vai produzir novas canecas, entendeu? E vão estar disponíveis pra galera adquirir. Adquirir, claro. É muito importante isso. Né? Precisamos ainda ajustar as coisas, porque o programa tem que se pagar. Mas por falar nisso, se pagar, o rapaz aqui que está à minha frente, esse meu querido amigo Ricardo Sato, largou a vida do engenheiro para viver exclusivamente da música. Conta aí sobre essa decisão audaciosa. É. Não aconselho. Não, brincadeira, né? Cada um tem suas escolhas, né? Não, pois é, eu formei em engenharia, trabalhei com engenharia, engenheiro de automação, fábrica, quer dizer, escritório, fábrica, né? Empresa de projetos, empresa, chão de fábrica. E tinha essa vida de engenheiro também, que eu curtia também, era legal. Eu gosto da coisa da exatas também. Hoje em dia eu gosto de tudo, Só que tinha esse lado também da engenharia, né? Só que desde o começo, desde quando eu comecei a tocar, ali adolescente e tal, as primeiras bandinhas, aí assim, com 17, 18, já tinha banda profissional, né? Tocando, na verdade, eu tocava, mandar até um abraço se estiver vendo, Guilherme AP, que foi o que a pessoa, ele, Léo, né? A pessoa que
que foi o pontapé inicial, assim, para a banda, né? Ele, bem, ou de outra geração, né? A geração na frente da gente. E ele tinha uma banda que tinha a garotada, né? Aí eu era um dos garotos, né? Então ali começou com o Guilherme AP. Então sempre tava tocando. Aí veio a coisa do, né? Pô, precisa se formar em alguma coisa e tal. Engenharia, fiz vestibular, formei, trabalhei. Mas sempre com essa, a música em paralelo, né? Andando em paralelo, tocando. Aí tinha uma época... Na época do início da Travolta, eu era engenheiro ainda. Eu acho que talvez quando a gente se conheceu, eu acho que eu era engenheiro. E aí tinha aquela coisa, né? Tocando no 30 segundos, dia de quinta, open bar. Ou seja, acabava que horas ali? Lembra, mais ou menos? Saía de lá de manhã, velho. Saía de manhã, né? Pronto, então. Então, vamos lá. Eu tinha que trabalhar no outro dia. Digamos, acabou o show, arrumava tudo, indo pra casa. No melhor das hipóteses, era o quê? 4 horas, então? No melhor das hipóteses. Pronto. Não, eu comi. Então, era 4 horas. Pra 7 horas, eu tá na fábrica. 7 horas da manhã do outro dia, tem que estar na fábrica, entendeu? Então, tinha essa... Ó, rapaz. Então, tinha essa jornada dupla aí. E... Mas uma bela hora, a música foi falando mais alto mesmo. Foi falando mais alto. Claro que estou resumindo a história, né? Tem toda uma jornada também pessoal, né? Coisas que nem foram tão legais, né? Coisas de que todo mundo passa, ou tem gente que está passando por isso ainda, talvez. Aqueles dilemas, né? O que você quer da vida, o que você quer fazer, a vida... Aí a gente vai começar a filosofar, né? Tipo, a vida passa, e aí, né? É só cargo, dinheiro, como é isso aí, sabe? Então, a gente chega nesse dilema, é uma bela hora... Joguei tudo pra cima. A gente tem um grupo no WhatsApp chamado Amigos do Roda, né? Onde nosso público, a galera que tá sempre colada na roda de rock e tal, faz parte. E vocês quiserem participar, aproveitar para divulgar, entra lá no nosso Instagram, roda.derock, e você manda lá seu WhatsApp, manda inbox, que a nossa equipe vai botar você no grupo lá. Rola muito papo de rock and roll, tudo lá na agenda da galera, a divulgação é massa. E um dos temas que rolou essa semana foi uma provocação do Lucas, né? Do nosso guitar man da Kingman, que... Ah, você... tem uma profissão ou vive só de música e tal? Agora, né? A música é um hobby. E, pô, isso incomoda, né, velho? Eu acho que todo mundo aqui que trabalha com música já passou por isso. É um papo chatão. É. Mas dá pra viver de música. Dá. Não, é interessante isso aí. Agora eu vou te dizer. Eu não me incomodo, não. Já tem tempo que eu não me incomodo. Que é, velho, você vai... Ó, a gente aqui. Vê se isso aqui... Eu tenho quase certeza que vai coincidir. Passou dos 40. Dos 40, velho, você começa a não ligar pra opinião de mais ninguém. Você exatamente. Tá nem aí, velho. Exatamente. Ó, o cara largou. Exatamente. Em tchau. 2017, eu não paga minhas contas, maluco. Último vai emprego sim, pra nunca mais. E aí você foi fazer o que tava falando. Você não liga pra mais. Você, sabe, tá você, aí, sabe, velho. Você sabe o que, é que eu vejo assim no final das contas? Que é uma coisa que eu tô exercitando há um tempo. É paciência. Você tem que ter paciência e foco naquilo que você tá fazendo. Não adianta você desesperar. Eu queria adiantar as coisas. Não sei porque ele tá fazendo isso comigo, mas... Tô vendo se você tá paciente. Como você vê que eu até fiquei assim, não sei, né? O cara pega o microfone e fala... Tome! Não, exato, assim, e tudo é um processo, né? Qualquer profissão, qualquer coisa, realmente é um processo. Você tem que respeitar esse processo, você tem que entender que, assim, eu, com essas coisas do Coldplay mesmo, a gente ficou muito tempo no groove... Depois eu falei, não, a gente tem que ir para fora, tem que ir para outros lugares, dá para fazer coisas, mas eu tive que ter muita paciência com isso também, para você poder chegar até os lugares, conhecer as pessoas, e no passo a passo, né? E eu acho que vai muito disso aí, daquela coisa do viver de música, ou viver do que você faz, tem que ter paciência, não adianta, você não consegue entrar no mercado de uma hora para outra, seja fazendo o que for, não adianta, não vai conseguir chegar, a não ser que você seja uma sumidade, né? Ou então, multimilionário para fazer uma coisa acontecer de uma hora para outra. Que já não precisa mais, porque já é milionário, né? Vamos dizer pois assim. É. Mas assim, se você tiver paciência com as coisas, você vai. Sato é a mesma coisa, a gente conversa muito, assim, eu converso muito com o Sato, assim, além de coisas de música, assim, de coisas da vida mesmo. E a gente chegou a muita conclusão junto, assim, do tipo, é um trabalho que você.
uma banda ou viver de música é um projeto para uma vida inteira, mesmo como qualquer outro. O cara é médico, é um projeto para a vida dele. A banda é uma empresa, cara. Banda é uma empresa. E o grande detalhe é esse. Nesse debate, desculpa interromper, mas assim, foi um comentário geral. Né? Obviamente que em qualquer profissão você vai ter a pessoa que leva a sério a profissão e faz valor que os outros valorizem também, e aqueles que mangueiam e tal, e que criam no consciente, inconsciente ou no consciente coletivo, que aquilo é só um oba-oba, um hobby. Né? E não é bem assim. E aproveitar aqui rapidinho para mandar um abraço, porque o nosso chat está bombando, tem um monte de gente falando coisa aqui. E eu tenho que falar da galera aqui. Mandar um abraço. Guto Lopes, nosso maestro Guto Lopes, nosso tecladista, nosso cantor da Roda de Rock, meu grande amigo e irmão, o pai do Theo, o pai do ano. Mandar um beijão para minha esposa linda, minha mulher, Thaís Miguez. Tem quem mais aqui, ó? R105 dando like, descodificando. Sofia e Cecília Rios. Tem um monte de gente. O Adriano Lima tá falando aqui. Adriano toca Lima. Dan Bones. Não é bem assim como você quer, não, viu, Adriano? Já quer chegar aqui mandando essa porra, meu irmão. Ah, qual é? Tem o Luiz de Freitas também aqui. Fala, Sato, chegamos. Soter bem, falamos dessa galera. E o Fabrício, que a gente tava falando dele também nesse instante, né? Meu brother, Fabrício, Raimundo. A gente falou de vocês, viu? Voltem para ver se a gente falou bem ou não. Falou. E aí, qual é essa aí? Tá, o Fabrício também falou aqui, Dan Bones. Eu acredito que meus filhos estão assistindo. Papai ama vocês. E minha filha também. Minha mulher Galinho também. Reprodutor. Maninha tá aí também. Maninha tá aí também, maninha. Ó, qual é o nome de maninha? Cadê ela aqui? Kátia. Tia Kátia. Kátia Maria tá aqui. Ó, e Fernando Arce, da época da engenharia. Eu e Arce, engenheiro de automação da Xerox Company. Galera presente aí. Fala, maridão. Falar pra Adriana aí no final do programa. A gente faz um drop de aqui e faz Dembone, né, Sato? Adriano. No final do programa, a gente faz um drop de aqui e larga Dembone. Eu não lembro como tá a cara. Mas eu me ensino aqui. Pronto. É fácil. Antes da gente atender esse primeiro pedido aqui que veio do Dan Bones, aí duas pessoas já pediram, eu queria falar dessa parceira aqui que está sempre com a gente, todo o episódio ela está com a gente, que é a Hatch Pizza. Tá aqui, chegou aqui. Chegou aqui, rapaz. Daqui a pouco, ó. Deixa no meio, deixa. Bota no aqui meio. Bota na central, na câmera central, que os caras soltaram. Ó. Olha. Vou fazer Eita. Igual o Neto faz, que o Neto é ignorante da galera. Essa porra aqui, mano. Agressia, né? Ah, na agressia. Fica aqui só pra ver, ó. Hack Pizza. Os caras. Pizzaria aqui de Lauro de Freitas, fica ali em Tinga. Você pode pedir aí, entrar lá. No Instagram, procurar Hatch Pizza que vocês vão encontrar. Ou então, esse número aqui, ó, 71993719965. E os caras têm uma pizza que só lá eu conheço que tem, que é de frutos do mar. Cara, é muito boa. Já provamos, eles já mandaram pra gente aqui. E é uma delícia. Mais uma vez, muito obrigado, Hatch Pizza. Tamo junto. Então, e a galera aqui daqui a pouco vai detonar. Tem mais um merchan aí? Palmas. Galera, parceiro, eu tenho que agradecer os apoiadores, senão sem eles a gente não realiza nem o evento, nem o podcast, nem nada. Mandar um abraço pro meu amigo, meu brother rubro-negro. Rubro-negro, bom. Aí tomou 6-0 do CRB. Alguém fala o placar do jogo do Bahia aqui no chat, já me ajuda, né? Tio Dudu, fábrica de sorvetes, melhores sabores, desde 1989, tá ali, ó. Ele que desde a primeira Roda de Rock apoia a gente pra realização desse evento, tá sempre coladaço lá com a gente. Então, agradecer demais, Tio Dudu. Você encontra os produtos fábrica de sorvetes nos melhores supermercados, delicatessens, em alguns restaurantes também. E estão lá no Instagram, procura lá, fábrica de sorvetes. E entre em contato com eles para pedir para sua casa também ou para o seu negócio, beleza? Vamos fazer uma musiquinha? Baixa esse BG, essa trilha sonora aqui que os homens vão tocar. Bora. Vamos fazer Yellow. Aí, Sato, quem sabe puxar as trilhas aí? A trilha, vai lá.
Os nossos japoneses são mais criativos do que os dos outros. Tinha essa, lembra que tinha? Sempre Toshiba. Sempre Toshiba. Bora? Deixa eu aumentar meu volume. Eu abaixei. Vai. Meu tá normal. Tudo ok? Nós somos o Coldplay. Tá justificado o nome. É. Bom demais, bom demais. A galera tá aplaudindo aqui, ó, elogiando pra caramba no chat. Nosso queridão
Aniversariante, ontem foi aniversário dele. Tá, eu não, já sei. Tá Germano chegando. Brandino, nosso queridão, vocalista da banda da Kingsman, um dos líderes e sócios e parceiros e fundadores da Roda de Rock. O aniversariante da semana, meus parabéns, meu brother, tá aqui. Não, eu também, meu aniversário foi ontem? 22. Peraí, Germano foi ontem? Germano foi ontem. Foi anteontem. Germano, parabéns. Qual firma assim? Foi ontem ou foi anteontem? Parabéns, eu sei que é, né? Essa semana. Eu sei que é essa semana. E aqui, não tem frescura, vamos comer pizza e falar de música. Você já tem frescura, então não precisa disso. Pô, agora isso aí jogou pra duro. Duro. Jogou duro. Jogou luz. Enquanto eu vou comer o meu primeiro pedaço de pizza, você vai me falar o que é Fuso Drive. Tá. Fuso Drive. Fuso Drive é... é uma banda também formada por mim, Adriano Lima e Iago Pedrosa. É, somos um trio e a banda é novinha em folha, né? Tá começando. A galera já toca, claro, há um tempão aí, todo mundo. Mas juntos com essa formação, né? Iago, eu e Adriano, é novinho e a banda também é novinha. E qual é a ideia da banda? Animar a galera aí, né? Fazer baile, fazer os aniversários, eventos corporativos, casamento, cervejaria, né? É um rock misturado com pop, com internacional, nacional. A gente resume assim, ó. É rock pra você dançar, se divertir, né? Música boa, claro, também. Obviamente. E a Fuso Drive, só pra deixar claro como se escreve, que eu sempre... já virou, automático, né? Fuso Drive, galera, pra convidar vocês pra seguirem, né? No Instagram. É Fuso com Z, né? Tipo fuso horário, né? Só que com Z. Drive. Inclusive, o nome tem a ver com a proposta da banda, assim, é mais subliminar a coisa, né? Mas é o quê? A coisa do fuso horário, né? Ou seja, envolve música do mundo, geral, internacional, nacional, não importa de onde seja. Mas uma fusão também. E fuso. E o drive, exatamente, uma fusão, porque tem umas misturas e tal. E o drive, porque sempre vai ter uma pegadinha rock and roll, né? Tem um trio, então tem aquela coisa. Mas eu acho, Sato, que tem muito a ver com a sua história isso, tem, né, cara? Total. Porque a Travolta, voltando a falar dela, que pra mim é icônica, foi uma banda que sempre se destacou muito nesse cenário dos casamentos. A gente fez vários casamentos juntos. Muito. Eventos corporativos, formaturas, que eu também já tive a oportunidade de estar junto com a Travolta lá. Por trazer essa alegria do rock and roll, essa coisa do rock and roll ser dançante também, divertido, sim, e tal. E pra curtir, com festa também, né? A galera acha que só um estilo é pra festa, assim, né? Muita gente pensa isso, né? Mas ainda bem que muita gente não pensa assim também. E a gente acaba... A volta via do Pink Floyd, a Los Hermanos, Beatles, que era a raiz de tudo, e arrodeava... Era muito louco o repertório da... Era bem louco, Tinha uma mistura. Só que era um louco que tinha... Tocava Robertão, A gente tocava Roberto. Roberto, imagine. Tinha muita coisa. Muita coisa. Eu não sei se eu aperto ele. Aperte, vai. Ele falou um negócio aí que teve um noivo uma certa vez que disse que não podia tocar uma música. Então não conte o lugar, que depois vai que associa, não, né? O lugar. Mas, enfim... A gente estava conversando. Conta essa história. Se é para apertar, a gente aperta. Então, vamos fazer resenha. Bora. Tem tempo, né? Tem tempo esse ocorrido, né? Vamos lá. Ele não está assistindo, não. Tá. Na verdade, assim, a gente estava conversando aqui nos bastidores as histórias, né, dos encontros da gente também de outras épocas. E aí, vamos lá, resumir um pouquinho aqui. A gente estava contando as histórias... Essa não é nem perrengue, né? Não chegou a ser um perrengue, mas é uma história diferente, né? Inusitada, um pedido inusitado. Diferente. O que acontece? Banda que a gente está fazendo assim, casamento, isso é normal de várias bandas, né? Então você vai, na hora de fechar o contrato, a gente marcava sempre para um encontro com os contratantes, né? Que nem sempre o pessoal conhecia a banda. Não era o caso deles, eles conheciam, mas a gente ainda assim marcava para se encontrar num lugar bacana, às vezes a gente comia alguma coisa, para assinar contrato também, enfim. Quando a coisa já estava encaminhada. E era de praxe a gente sempre perguntar. E aí, vocês querem algum? Tem algum pedido assim, especial? Uma música especial. Porque a gente atendia também, né? Uma coisa especial, de repente, uma coisa de dança dos noivos. Ou uma coisa especial mesmo, que quisesse, né? E a gente dava de alguma forma atendia, né? Nem que fosse uma versão, um trecho, enfim.
Nesse dia, só foi o noivo, né? Pro encontro. Só foi o noivo. Ele já conhecia. Aí ele fez assim... Quando a gente fez essa pergunta, e aí, que tem alguma especificidade? Ele, não, velho, eu confio completamente em vocês, já conheço, o repertório é massa. E ele já sabia que o repertório passeava assim, sei lá, tocava, sei lá, Supergrass e tocava Vando. Só pra botar assim os extremos, né? Então ele sabia que tinha um momento de perturbação, assim, né? Que era Vando. A gente contextualizava como uma banda de rock, para não ficar uma coxa de retalhos. Eu lembro só uma pausa que Valdir falava, clássico. Agora a gente vai tocar a música do Perneta, rapaz, que bicho. Como é que você não lembra dessa? De Roberto Carlos. Ele sempre fazia isso. Não lembrava. Pois é, ele está ouvindo, se ele ouvir, ele vai lembrar. Genial. Ele chegava, agora vamos tocar a música do Perneta, rapaz, eu me acabava de ir. Então, tinha várias piadas, né? Aí, como é onde eu parei? A gente, sim, aí tinha o Vando. O cara sabia, né? Aí ele fez assim, por saber que tinha essas piadas, né? Tocava Vando, tocava, sei lá, sei lá, tocava aquela Moreno Alto, né? Era... Magazine? Blitz. Mas enfim. Aí ele fez assim, cara, pode tocar o que vocês quiserem. Só tem uma coisa, assim, eu não vou pedir, mas isso aqui eu vou ter que falar. Só não toquem nenhuma música de Sidney Magal. Tadinho de Sidney Magal. Aí, tipo, por que não é específico é esse, velho? Por que não toque nem. O cara todo de boa. Porque, assim, casamento tem pessoal que fica zoado, né? Quer saber tudo. É normal, né? Você quer saber se o pessoal vai cumprir, contrata aquela coisa. Velho, ele completamente relaxadão, mesmo, muito fora da curva. Ele vai estar relaxa. Todo relax. Aí chegou nisso, ele, velho, só não toque Sidney Magal. Que negócio específico é esse, velho? Né? Pontual, Sidney Magal. Automático a gente. Por quê? Por quê, velho? A gente não entendeu essa coisa. Não, beleza. Vem cá, a gente pode perguntar por quê, né? Pode perguntar ele. Não, velho, porque eu, antes eu era casado com... Era uma parente, não sei. Essa história não era nem pra contar assim, né? Porque dá assim, dá pra... Rapaz! Enfim. Já foi. Corta! Aí, o que acontecia? Não podia. Essa... Ele tá casado, feliz. Vai não casar de novo. Não tá... Não sei lá, vai que já tá num, né? Não sei. Mas essa é uma das histórias. Não sei. Essa foi. Você apertou, sim. Deixei vazar um demais. Tudo bem. Aqui qualquer coisa, que... galera, ó, lembre-se, peça que... uma pizza. Red tá, pizza a aí, foto, ó. A foto tá lá? Que foto? Você mandou pra eles? A gente fez... Tem umas fotos que tem eu mandei aí. Tem umas fotos aí que quando eu mostrar, Sato vai lembrar. A gente vai colocar uma depois. Você tá de outra. Pirraça, né? Tô. Afinal de contas, por falar em pirraça, a gente veio falar também de outra coisa aqui. Que você vai estar esse final de semana num evento bem bacana. Conta aí pra gente, Pirraça. Eles estariam, mas... Ou uma treta de agenda aí, não foi? No próximo a gente vai estar, duas vezes. No próximo estaremos. Pessoal do Entre Brasas, é isso? Eu vou estar no festival Entre Brasas, sábado e domingo. Sábado vai ter Duopop e Horda, e eu vou intercalar entre eles. Começa 12. Termina 8 da noite. E no domingo vai ter The Pac-Man e Monarca. O festival é lá no Parque Arena Santiago. Lá em Brotas, né? Em Brotas. Antigo Clube do Galícia. Antigo Estádio do Galícia. E vai ter 12 estações de churrasco. Cerveja artesanal, parque para criança. Muita coisa legal. E é bom demais. O melhor de tudo. É de graça. Não sabia. Entrada franca. Não, eu já ia falar mesmo. Gratuita, mesmo que não fosse, eu já ia dizer que é bom demais essas coisas. Imagina, você isso que tem rolado Monarca, vai ouvir Horda, todas as bandas Pac, boas. DJ Pirraça. DJ Pirraça, Não, meu boa. O evento é massa. Massa. E aproveitei. Vou aproveitar para enaltecer esse cara aqui, porque eu adoro o repertório dele. É bom. Eu já falei pessoalmente, não é. Então não é para fazer média, Não é para fazer média. Já falei antes. Eu tô preparando um repertório massa lá. Um internacional e um nacional que a galera vai adorar. E assim, o Germano falou aqui, inclusive, que amanhã a Kingsman estará no Mariposa Villas para comemorar o aniversário dele. Então tá todo mundo convidado. Vou lá que ele vai pagar cerveja para mim amanhã. Aí ele paga mesmo. Ele paga. É perto lá de casa. Ah, tá vendo? Aí, e no sábado e no domingo, a galera vai curtir também o
Entrebrasas. Entrebrasas vai ter... Nosso querido Neto Rocket vai estar lá também. Lógico, é quase metade do Roda de Rock lá. Tá misturada brutal. Mas o Eugênio falou bem sobre isso, cara. A coisa da cerveja artesanal, esses eventos de churrasco, a gastronomia um pouco, vamos dizer assim, um pouco mais requintada e tal. Isso tem tido uma associação bem bacana com o rock and roll, né? Isso. E tem potencializado a participação das bandas de rock. É, eu vejo uma participação muito grande assim, das cervejarias, né? Tem trazido muito essa coisa. Para mim, é uma coisa até inédita, né? Eu que já estou nessa parte de rock já há muito tempo, assim, do autoral, que já é mais complicado, mas depois das bandas cover, outro. Eu vejo realmente uma diferença muito grande, assim, eu tenho que falar. Que realmente está melhorando muito nesse sentido. E a cervejaria tem trazido isso também, assim, essa coisa do pop rock, né? Eu acho que tem sido muito, muito legal, assim. O momento você fala passado, o momento de aproveitar realmente a oportunidade que a gente está tendo de fazer o circuito, né? Porque... E você que já tem uma estrada no, tanto na música como no audiovisual, você está vendo a oportunidade. Fora daqui também existem convites? Como é que está a situação para a música de vocês hoje fora da Bahia também? Eu vejo assim, já que aqui já está melhor, a gente vai ter uma projeção melhor também para fora. Porque se você está sendo conhecido aqui na região, e eu digo Salvador, Lauro de Freitas, né, que estão juntos. E, inclusive, Lauro de Freitas acho que está até melhor do que Salvador, né? Não, Sato, acho que está melhor nessa questão do rock. A gente tem uma quantidade boa de casas. Até porque boa parte das cervejarias, por exemplo, as cervejarias artesanais, estão aqui. Sim, né? Sim. Uma questão estrutural, facilita. Um espaço para galpões, não sei o quê. E aí acabam se aproximando uma das outras. Uhum. Então você tem, inclusive, grandes parceiros da Roda de Rock, né? O Divas do Tio Chico, grande Roberto, um abraço para ele, esteve aqui com a gente há algumas semanas. Eu estudei com ele. Na Rui Barbosa. Rapaz, o mundo é pequeno. É. Milésima, que também é parceira da gente. Oxi Beer. Mindo Beer. A Proa Cervejaria. O próprio pessoal da Entrebrasas. Exatamente. Então, assim, isso fortalece muito o cenário aqui. É. Entendeu? Agora... Assim, eu também, olhando assim, um pouco à distância, né? Eu tenho essa impressão mesmo que você falou fortalece. De que é uma galera que tá bem unida, assim, também. Não só, digo, os músicos, tudo, todos os envolvidos, né? Uhum, é sério, eu tenho essa sensação, olhando assim de fora, assim. Principalmente aqui, em Lauro. É uma... Aqui em Lauro pode ser impressão, né? Mas, assim, a impressão que passa é que tá realmente uma união muito boa em relação a aumentar o cenário e fomentar mais, assim, o pop rock. Cara, eu acho que um dos retratos disso... É a Roda de Rock. Roda de Rock. Exato. Né? Isso é legal. A gente... E se não tiver essa força, essa união, não vai pra frente. Sim. Exatamente. A gente falou sobre o roteiro cultural, a música cíclica, ela vai e volta. Mas se não existir um trabalho de produção, de gestão cultural, de fortalecimento das bases, quando você vê um nosso amigo Fabrício que... incentiva o filho, a banda do filho e tal, molecada nova, a curtir rock and roll, a conhecer, a tocar, a estudar. Ter paciência e curtir o processo. Exatamente. É. Isso é uma coisa que eu percebo, porque você vê que depois tá aí, ó, aos pouquinhos vai crescendo. Eu acho que... Isso é legal, não tá nem... Ah, porque não tá... Não. Tem um exemplo claro que é a Kingsman, né? Os caras tiveram com nada mais nada menos que o Capital Inicial, um evento enorme, e eles levaram a galera da roda quase toda para tocar. Exato, e eles vão estar agora mais para frente, eu não sei a data, quem quiser botar a data aqui no chat, Germano, que eles vão estar com o Jota Quest. Exatamente. Ah, pai, então, assim... Isso é pensamento mesmo. E tem, como você falou, Fábio, é mesmo, tem... E vai muito além, tem muito trabalho de bastidor também, né? O pessoal da produção, tudo. É o fortalecimento. E aí a gente vem com o podcast para trazer a galera para poder dar esse papo reto aí. Né? Isso é bom demais. Que, né? Isso aqui fica para a eternidade lá no YouTube, que tem a vantagem hoje desse novo formato, né?
E Espirraça falou, até essa... A gente está vivendo um ciclo onde algumas bandas que fizeram a nossa geração hoje estão chegando no fim da carreira. Como é que vocês veem esse cenário? Vocês já veem uma renovação ou a possibilidade de renovação? Aí até bom essa pergunta para você, Eugênio, porque assim, a gente ainda está carente muito do autoral, uhum. da coisa nova do autoral. Uhum. Será que essa carência pode prejudicar o movimento? Não, eu acho que é o contrário. Até porque eu já estou sentindo falta do autoral também. Então, todo esse movimento que a gente está fazendo, não só do cover do Coldplay, vamos dizer assim, do tributo ao Coldplay, mas o próprio movimento das outras bandas, dos amigos da gente e tudo mais. O próprio Eric, que tem, o Eric Asman, né, que tem um trabalho autoral de blues e tudo mais. Eu que tenho uma formação, a gente já tinha música autoral antes de ter banda. A gente fazia música autoral antes de ter banda. Eu sou dessa época, assim, na minha época era assim, né? Quando eu comecei. Então, assim, eu estou vendo toda essa oportunidade de tocar, de dar essa abertura que está tendo para o próprio, de dizer assim, eu acho que eu vou começar a colocar algumas coisas de novo aqui, minhas, também junto, como a própria Soter Bain faz. Eles colocam música autoral, eles têm música deles. Eu fiz um evento com a Soter Bain aqui no Sport House. Então, e eles começam o show com a música autoral. Então, eu achei genial aquilo. E isso é importante, principalmente assim, como eles falam, né? Eu sempre vim dessa escola do autoral. A gente fazia show quando a gente fez o contrário, né? As bandas faziam cover e jogavam a música. A gente ficou escondido durante um ano, dois anos, gravando disco, gravando as músicas. Aí depois chegou lá, passou, porque não tinha streaming, né? Era disco, era CD, né? Você vendia para os amigos iam passando um para o outro. Quando eu ia fazer show, a gente fazia um show inteiramente autoral e todo mundo conhecia as músicas, porque o pessoal já conhecia e ia para o show para ouvir a gente executar ao vivo, né? Então, assim, foi um caminho que a gente fez há quantos anos? 15 anos atrás, 16, 17 anos atrás, 2005, né? 2008, de 2002 para cá, na época que tinha o Havana Music, que era o antigo Santana, e depois virou Havana, né? Exato. Você lembra? Pronto. É antigo, é antigo. Santana Sushi Bar, depois virou Havana. A gente fez o primeiro show lá em 2003, se não me engano, na banda. E, assim, respondendo, né, diretamente a sua pergunta, exatamente, eu acho que tá dando aquela coisa de fazer, de produzir, principalmente com os artifícios que a gente tem hoje, que são as redes sociais, o streaming, que está ali disponível para todo mundo, ninguém está precisando mais ou comprar um disco ou dizer assim, ah, ajuda a banda aí, o disco aqui tá. Como a gente fazia, tipo, tinha totem da gente lá na Flashpoint, no Iguatemi, com um disco lá e vendia tudo, entendeu? Assim, e a pessoa ia lá comprar. Hoje não, hoje você chega ali, ó, a música está lá, manda o link para o cara, acabou. O cara vai ouvir a hora que ele quiser. YouTube é a mesma coisa. Você faz um clipe e bota lá, aí cabe a você ter o know-how, né, de fazer com que a sua música chegue até as pessoas. Aí envolve um outro trabalho, que era o trabalho que as gravadoras faziam para divulgar os artistas. Mas a ferramenta tem. Das suas bandas tem autoral? Das que você Eu participei. Eu participei de Auto Reverso um tempinho. Mandar um abraço também pra galera da Autoreverso. Mas foi só, né? Eu tenho. Sabe aquele projeto antigo, né? Projeto antigo de fazer as coisas autorais, né? Música que já foi feita no Galvão várias épocas e tal. E sempre tem. Inclusive, de vez em quando a gente conversa sobre isso. Entendi. Né? Agora, recapitulando, né? O Auto Drive, o Coldplay e o dos Beatles, né? Eu tenho também o dos Beatles. Os Beatles. Os Beatles. Vocês também picada não, que eu Mas foi quase imitando, né? A influência foi Nós Somos. Velho. Não, Nós Somos. Nós Beatles somos foi ótimo. Mas é. Os Beatles. A banda, o nome da banda é. O inglês, né? Que é nós, né? Nós, Beatles, né? A gente ama os Beatles. Eu, Valdir, Adriano e Davi, né? Eu mesmo sou apaixonado. A formação é essa? Tá quase uma formação da Travolta. Quase. É isso que eu tô falando. Só muda Adriano. Três integrantes da Travolta. E não tem Pablo. Ah, sim. Não tem Pablo.
É, é mesmo. Engraçado. O Pablo agora não tá nem aqui, né? Em Salvador. Você não. Não, Joca que tá fora, né? Não, Joca também. Joca tá no Canadá. E Pablo? Não. Pablo, você... Pablo também. Tá, Pablo tá em Alagoas. Ah, Pablo, você tá em Alagoas, é? Não, ele me segue direto, mas a gente não troca ideia. Mas eu sei que ele tá... É, ele tá em Maceió. Ele tá em Maceió. É. Maceió, né? Exato. Maceió é minha Zara também. É? Minha família é toda de lá. Mesmo, minha mãe é de Alagoas. Eu sou sergipano. Sim, sim. Era isso que eu ia perguntar. Você não é. Você é sergipano, é mesmo? Você... Colônia japonesa. Colônia, colônia polonesa de Salvador, é. Colônia japonesa. É porque eu sabia que. Não, sou, Salvador. Sou nascido. Você não, né? Não, eu nasci em Salvador mesmo. É mesmo? É. Ah, então, ele eu sou nascido em Salvador. É, meus pais são alagoanos. Eu morei em Aracaju também. Eu não era de Salvador, porque você ia Aracajives. Minha mãe de Alagoas. Eu não sabia de onde era, né? Minha mãe de Alagoas, meu pai paulista, é aquela mistura, né? Ah, tô ligado. Nasci em Sergipe, mas cresci em Salvador. Em Salvador. E a banda Os Beatles, convidar a galera a seguir também. A gente, inclusive, tem que passar o Instagram na nossa também. Os Beatles, US, né? Como é nós, produção. Né? Que vai ficar conhecido. A gente coloca conhecido. Lá na descritivo, depois. Os links das bandas deles, tá? No Instagram. Eu vou te passar aqui. Beleza? É, e tem até a piadinha aqui, o Us Beatles, despretensiosamente, vai ficar conhecido. Né? Aqui em Salvador, a galera não vai falar Us, vai falar Us Beatles. É, Us. Né? É. Que pra mim é um duplo sentido. O que sentido me conforta aí, nessa pretensão toda que existe, nós somos o Coringa. Né? Que é a coisa mais. O importante é o som. O melhor é o Instagram dos caras, você sabe como é. É porque. Coldplay.com.br. O Instagram do Coldplay é coldplay.com.br. Arroba coldplay.com.br. Agora você sabe por quê? Isso tem um motivo. Queixo. Não, mas queixo olha, é das antigas. Isso tem um motivo nunca também para isso. E a gente, isso, assim, a gente brinca, quem fala isso muito é Caio, que diz assim: tem show e tem um repertório da banda e tem stand-up comedy que a gente faz lá, que é um stand-up mais sem graça de todos os tempos, é exato, né? A gente consegue fazer um stand-up horroroso. Tô dizendo. É horroroso, é um negócio. É melhor. Bom. Exatamente. Você vê que eu falo com propriedade que eu tô dizendo. Então, o que acontece? Tem uma piada horrível que a gente faz, mas que é tipo aí, assim... Isso a equipe Raça fez é o tipo de intervenção que a gente gosta. É, exatamente. Ou seja, esse fraquinho exatamente. É isso aí. Que a gente dizia assim, que se alguém quisesse informação da banda, que era só entrar no site www.coldplay.com. A gente sempre falou isso. Que era uma banda de cover, só tocava no Groove, tava lá e dizia assim, coldplay.com. Aí, Fabinho, quando foi fazer o Instagram da banda... Ele falou, velho, peguei aquela piadinha, botei logo coldplay.com.br. Eu falei, rapaz, você também sabia. Ele sabia que a gente fez lá. Aí ele, rapaz, você também, viu, velho? Informações em coldplay.com. Coldplay.com, o site nosso. E pior que tu achava o máximo. Quem tá achando isso aí arrogante e tal? Normal, né? O rock é assim, o rock é arrogante. É arrogante Nutella, mas tudo bem. Tem que ser na atitude. É arrogância genérica. Não dá pra quebrar mais o estúdio, é que sai quebrando, aí tem que fazer, né? Hoje a galera é mais. Mas, ó, tem algum, por exemplo, tem outra que a gente faz, essa acho que você não presenciou, não. Que eu sempre pergunto assim: por quem já foi no show? Pergunta assim: alguém já foi no show do Coldplay? Aí o pessoal levanta a mão. Aí quando o pessoal levanta a mão, eu falo assim: diga a eles, não tocam muito próximo da gente, não tocam muito parecido com a gente. Aí a pessoa quebra o gelo, entendeu? Chris. Pegar o Instagram, tá lá, coldplay.com.br. Não, e o pessoal. Quem são esses pelas da pauta? O pessoal marca o Coldplay nas postagens da gente. Eles botam lá a gente e marcam o Coldplay também. Eu falo assim, os caras estão felizes da vida, meu irmão. Os caras estão felizes da vida. Aproveitando a pausazinha, volto a falar do meu projeto, que é a minha página, que eu divulgo essa galera toda que você tá vendo aí, ó. www.djpirraça.com.br. Tá tudo aí, lá. Aí é .com.br. Inclusive, esse podcast vai estar lá também. A gente joga lá dentro. Momento de divulgação. Vamos falar mais uma vez. Você que ainda não segue, segue a gente lá. Roda Ponto de Rock. Importante. Muito, muito em breve a gente vai divulgar a data da próxima roda. Então você tem que ficar ligadinho aí, atento, para garantir seu ingresso promocional no primeiro lote, tá? Então, acho que semana que vem os ingressos já estarão disponíveis aí. Fique ligado. Produção, tem mais
grupo de apoiadores aí que a gente... Vou botar as fotos, mas primeiro vou fazer um merchan. Tem que agradecer aos nossos amigos, parceiros que fazem a Roda de Rock acontecer. Rise Rockwear, meu amigo Anderson, as melhores camisetas de rock and roll estilizadas de Lauro de Freitas e região. É só você entrar lá no Instagram, Rise Rockwear, que aí você vai ver as estampas que eles têm disponíveis para você escolher a sua, beleza? Vista o rock and roll, Rise Rockwear. Coisa boa. Próxima parceira nossa aí. Pink Tattoo. Pink Tattoo tá presente em todos os eventos da roda. Você vai, curte um showzaço, encontra a galera mais astral, mais bonita do mundo, todo mundo vestido de rock and roll, e ainda faz a sua tatuagem na hora lá, meu amigo Felipe. E a Pink Tattoo é um negócio diferente, né? Os caras, eles são uma consultoria, não são um estúdio, eles são uma consultoria. Você cria o seu projeto, diz como é que é o seu projeto de tatuagem, e o Felipe te encaminha lá para o melhor profissional, mais específico para o que você quer fazer. E eles fazem também essa parte desse estúdio móvel dentro do seu evento. Beleza? Cadê aquelas fotos? Tem umas fotos aí que o Saco vai gostar de lembrar. Eita. Será que é comprometedor? Se beber não casa, não tem nada desse jeito, não. Na verdade, Pirraça, ele quer mais ele aparecer do que... Eu não sei não. Não, tem mais para mostrar para ele. Se ele lembra. É o famoso saudosismo. Vamos ver que minha memória tá apagando. Tá. Não tá? Passou dos 40, vai apagando. Ou às vezes as histórias vão mudando, né? Vai contando da forma que quiser, né? Você lembra desse rapaz aí, lembra? A figura eu lembro. Macana Gabriel, o ilusionista argentino. Isso é Novo Cego? Isso era Novo Cego. Olha o Miguel lá, Miguel. Tá lá, é? Vou falar mal de você, não. Você é gente boa. Deve ter uma tretazinha, mas é gente boa. Você tava novinho aí, não foi, velho? Tava jovem. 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 Que a gente tava falando mais cedo, né? Que era o antigo século XX. Século XX, é mesmo. Travolta fazia a sua marcha. Pense num ilusionista mágico retado. É mesmo? Tem mais uma. Bota mais umas duas fotos dessa aí. Escolha aí aleatoriamente. Aleatório, rapaz. Não, pô. Eu passei outras aí. É, tem outra. Depois eu quero... É do lugar mesmo. É só pra gente lembrar, porque... Demoliram a casa, essa casa nem existe mais. Não tem mais. Agora é o que mesmo que você falou? Agora acho que é Drogaria São Paulo. Mas graças a Deus surgiram outras casas, né? Tem uns dois fly aí que eu queria mostrar pra sabe. Tinha muito fly, né, mas nessa época também. Boa, assim. Quer dizer, hoje até hoje tem, mas eu digo, pô, tinha uns bacanas. É, deixa aí, eu ver, tem um que mostra a data. Agora não sei se mostra o ano, mas ali é que mostra. Esse eu lembro, velho. Opa, isso. Esse cara. Eu lembro. Pronto. Eu lembro desse fly. Agora. Travolta. Overdub. E DJ Pirraça. Eu nem tinha minha logo ainda, rapaz. Valeu. O cara botou uma. Ó, oh, que massa. Velho, isso aí, você quer que ele diga quando foi isso? Isso aí foi. 2009. 9, por aí. Foi antes, velho. Foi 2008, 2007. É nessa média aí. Né? Tempão. Bota cara, a aí. Só quantos mais um do fly. Posso do lugar? Pode ser essa. Que a gente vai relembrar onde era. Aí, ó. Era muito astral essa casa. Era astral mesmo. Entendeu? Então, tinha pegada pub irlandês. Pub irlandês, aí. Mesinha de sinuca e tal. Era muito bacana. Boas lembranças. Era massa mesmo. Eu tenho foto interna também. Só não sei onde fui parar, mas tem. Eu tenho no meu Facebook. No Facebook? Mas achei que você ia falar que tinha no Orkut, velho. Velho é uma merda. Velho é uma merda. Salvou de lá, né? Vamos de som? Vamos de som. Vamos fazer mais uma? Vamos. Vamos fazer qual? My Place. Tu quer fazer Advent? Bora em My Place. My Place. Você faz a basezinha, eu faço a coisinha? Faço, claro. Conte aí. Bora. Um, dois, três, vai. Peraí, volume da minha guitarra.
that I couldn't change, and I was lost, oh yeah. And I was lost, cross lines I shouldn't have crossed, and I was lost, oh yeah. Tu me ajuda? Yeah. O que foi? Sabem fazer hit, né? Esse é o problema. Não, os caras são foda, né, velho? Pra marcar várias, os caras são. Eugênio, tem, além do Nós Somos Coldplay aí, tem algum outro projeto musical hoje rodando, né? Bom, é... tem a dupla que eu faço com que é, porque na verdade o Coldplay ele se tornou quatro produtos, vamos dizer assim. Tem o Coldplay Banda, que é o cover do Coldplay. Tem o Coldplay Dupla, que sou eu e Sato, que a gente faz com a parte toda eletrônica que você já viu lá. Com VS. Então a gente faz um Coldplay Duo, vamos dizer assim, com parte do Coldplay. E tem a parte mista que a gente faz, que é junto com o rock inglês, vamos dizer assim, que a gente faz com a influência mais do rock inglês, né? Do repertório, vamos dizer assim, do rock inglês e tudo mais. Então... É, que pode ser duplo, que a gente já fez também, eu e ele, e a gente está querendo colocar isso na banda, porque, na verdade, quando a gente faz os shows, você já viu, você não viu com banda ainda, tem uma parte do repertório que a gente coloca algumas músicas de influência do rock inglês, que a gente gosta mesmo, por exemplo, tem Tears for Fears, que a gente toca, sim. Tem algumas, tem uma de Sting, que é o Englishman in New York, que a gente toca também. Por que que a gente faz dessa forma? Por exemplo, quando como a gente estava acostumado a fazer no groove, que era o combate das bandas, o público já era mais direcionado. Então você vai fazer, por exemplo, num bar, né? Às vezes a pessoa não acompanha o que está acontecendo ali. Então você anuncia, é Coldplay e tal. Mas nem todo mundo que está ali chegou avisado, vamos dizer assim, que era o Coldplay. Então a gente sempre procura fazer um meio de show, um misto,
para que todo mundo também fique. De repente, o cara não gosta de Coldplay, a pessoa não gosta, vai sair do bar, vai ter que goela abaixo, vamos dizer assim. Então, a gente tem esse cuidado também de, até para a gente também fazer um repertório interessante também na noite e misto, a gente tem esse cuidado de colocar algumas coisas assim de influência da gente do rock inglês, ou então músicas assim que a gente acha que tem a ver, que conversa, né, com o estilo. É, a gente faz isso. Agora, por exemplo, quando a gente faz assim, Casa da Felicidade, se for o caso, como a gente já fez, né? Coldplay Music, aí é só Coldplay Music, porque está tá anunciado daquela forma, é o versus, né? Aquela coisa, então é mais direcionado. E aproveita, já fala um pouco, já tem agenda, quando é que a galera vai poder curtir esse som aí? O próximo show da gente vai ser no dia, até então, né? Vai ser no dia 13 do 10, no Astro Bar Restaurante, fica na Pituba. É, cara, eu ouvi falar dessa casa aí, é uma casa bacana, estruturadazinha, né? Muito boa mesmo. Tem um detalhe que é a gente que mora aqui em Lauro, e graças a Deus, uhum, Lauro hoje tem uma vida bem pulsante, com casas, como você, uhum, falou, que abraçaram rock and roll e tal. Uhum. Mas a gente acaba não conhecendo muita coisa que tá rolando em Salvador. Sim. Entendeu? A gente não. Eu vejo rede social, que os parceiros estão indo tocar lá e tal. Mas tem umas casas bacanas rolando por lá, né? Tem. Astro mesmo é bem interessante o lugar. Tem uns drinks assim que eles fazem bem bacanas. E onde é que fica mesmo? Fica na Pituba, fica ali na Rua das Angélicas. É onde tem a praça, onde tem o Boa Praça. Não, sim, é, na, não praça... é na praça lá do meio, não. Não, que é, Lúcia Magalhães, não, é a outra. É que tem outra. Perto do é Preto Bar. Praça... Ah, sim, sim. Praça sim. Antiga... Nossa Senhora da Assunção. É a antiga Praça do Nobel ali, né? É onde tem o Serra Vale. Ali subidinha pro Serra Vale, Colégio Serra Vale. Sim, sim. Pronto, é ali. É em frente àquela praça. Eu também, eu sou meio por fora hoje em dia, dos locais, assim. Mas o que eu também tenho notado, eu tenho gostado, é que a programação tem sido mais cedo. Ah, sim, sim, sim. Coisa sim, dos sim. 40 anos. Ele quer um lugar para sentar e um lugar que ele possa ir mais... Mas é legal, sério, eu gosto. Eu também gosto. Não, eu gosto. De uns anos para cá, eu venho modificando um pouco a minha vida também por isso, né? Uhum. Eu saí do Blitz. Você tem que ir para um lugar que tem um lugar para sentar, uma Novalgina. Uma dipirona, né? Uma dipirona. O Dorflex. Não, tem uma piada boa. Você acabou de tocar, eu pego o Dorflex e tomo. Eu e Sato, uma vez eu fiz uma postagem, assim, brincando, que era assim, a gente com uma Heineken Zero e um Dorflex. Aí disse assim, uma noite regada a álcool e drogas. Exato. Sem álcool e drogas, na verdade, que era assim. Não, a noite regada a cerveja e drogas, assim, era cerveja sem álcool e o Dorflex para a coluna. Agora, sério, brincadeiras à parte, eu acho legal pra caramba. E eu acho, eu converso com a maioria das pessoas, a galera que tá também no ambiente, a maioria da galera tem preferido, velho. Perguntar no chat aí pra galera. É, o show da gente prefere aquele esquema lá de começar 1 hora da manhã ou... a maioria das pessoas, eu acho que tem preferido eu mais cedo. Eu acho que é pela justamente a nova fase do público antigo. Exato, aquilo que a gente falou antes, né? Sim, né? Também acho que tem isso. Eu passei por isso. A minha escolha de sair do Blitz era porque eu tava cansado de chegar em casa 6, 7 horas da manhã, velho. De virar a noite e tal, produzindo. Nananã. Aí, montei outro bar, que era o Varanda. Varanda chegava um pouco mais cedo, às vezes. Uhum. Mas encerrava também em 2, 3 horas. Aí, hoje em dia, a roda, a ideia da roda de rock, de ser em geral um domingo, é por isso, que aí 11 horas da noite, no máximo meia-noite acabou, mesmo sendo no domingo, mas dá para ir descansar, até porque no dia seguinte, pau come de novo. Você dorme mais de boa. A gente teve um exemplo recente, eu tenho vários, mas a gente estava junto no 15 anos de... A gurizada só quer curtir a partir de uma. Né? A gente viu lá. É jovem, né? Rapaz! É o que a gente estava falando mesmo mais cedo. O público envelheceu junto e prefere isso aí. Eu acho que também tem questão de segurança também. Eu coloco isso na conta. Eu também. Sim. Não que o horário também vai influenciar tanto assim, mas, sei lá, você se sente mais, né, voltar para casa mais cedo. Eu acho que é uma mudança também cultural, envolve todo um contexto. Tem todo um contexto, né, de segurança, como você falou, de várias coisas. Essa mudança de perfil do público. E também está se enquadrando melhor, né? Porque a gente era meio doido, né, velho? Naquela época, total, a gente véio. Era... A balada tinha que durar 2.432 horas e tal. E hoje não é assim. No mundo, você que já viajou bastante...
No mundo não é assim. Até cerveja. No mundo, o auge, é ser... a festa ela dura 3, 4 horas no máximo e tá bom, e cara. E tem horário para acabar. Inclusive, quando eu estive na Irlanda, quando eu morei lá, o pessoal acabava à noite, assim, 3 horas da manhã, o cara botava para fora, todo mundo no bar. Na Irlanda? Na Irlanda. Meu irmão mora lá, ó, 7 até, anos. Ele tira, essa, já, tira o pessoal assim. Combina... Não, eu tô esperando meu amigo. Não, você espera lá fora, pode sair. Ele vai tirando todo mundo, acende as luzes e acaba. Exato. Até essa combinação que a gente falou mais cedo do que tem rolado, né? Por exemplo, entre brasas, aí tem as cervejarias e tal. Essa combinação tem muito a ver com isso também. Por exemplo, essas cervejas, pô, são cervejas que são boas demais, sabe? Você toma assim, você não fica na corda com ressaca. Então você vai dormir mais cedo. Você toma cerveja boa, pô, sério. Não é o quê? É verdade. É um naquele bando de roqueiro Nutella da porra. Não, mas naquele dia a gente bebeu sincero, horrores, velho. Eu vou ficar fantasiando. Boa, né? Zero. Exatamente. É. Velho, hoje não tem. Você vê, passa as coisas, não tem que negócio de fantasiar, não. Porque eu me inspirei no não sei o quê. Não, velho. É simples, velho. É simples. A vida é simples. Ó, a gente toma cerveja que a gente gosta. Ah, a cerveja é mais cara. Mas é boa, velho. É boa, eu prefiro. Aproveitando a dica. Festival Entre Brasas, isso. DJ Pirraça, aí. Sábado e domingo. Vou deixar a bola quicando. Pois é. Só fecha, tá. E Mestre Sato, me conte aí, você tem os outros projetos? Tem agenda? Tem alguma divulgação para fazer? Pô, tem uma que eu quero falar. A agenda dele é aquele, tá, por aí. É. Não pode ser num papel, tem que ser no tablet. O cara é estourado. Estourado. Ó, eu quero, tem o que o Eugênio falou, que foi qual dia, Eugênio? Do... 13 do 10 às 8 horas, ó, que é Coldplay, né, 13... no Astro. 13 de outubro, o Coldplay no Astro Bar, que a gente falou agorinha. E eu queria convidar vocês também para o dia 23 de setembro, agora, né? Sem ser esse sábado ou outro, né? É, sexta é meu aniversário. Pronto. E sábado é, vocês vão para onde? 23 de setembro, os Beatles, né? Ah, os Beatles na Toca do Cobra. Sim. Toca do Cobra. Toca do Cobra é lá no ainda está no Bar. Otton, rapaz, né? O endereço... É na área verde do Otton. É, eu acho que é... Eu nunca fui. É lá, mas já fui. Já foi, pronto. Eu também não fui, mas conheço. Até porque Cobra é um parceiro. Ó, massa. Cobra era técnico de som, velho. Eu não sabia, não, né? Não, ele era road técnico, não é nem técnico. Road técnico. Trabalhou com um monte de gente e tal. Aí, e o Bahia nisso fez quatro cursos. Ele fazia... As confraternizações lá dos técnicos, não sei o que, ele começou a fazer churrasco, se especializou, aí entrou numas parcerias. Galera grande aí, Léo Santana da vida, abraçou ele também, merecidamente, entendeu? E o cara tá lá, ainda vou lá, viu? Na Toca do Cobra, disse que o negócio lá. Vai lá no dia 23. Pronto. Ótima oportunidade. E compre logo o ingresso, porque já, eu acho que o primeiro lote já foi. Mas ainda assim, vale a pena. Os Beatles e quem mais? É só a gente. Só você. Os Beatles, é. Acompanha lá no Instagram do Os Beatles, né? Que todo dia a gente tá postando alguma coisa, tem umas historinhas assim do que vai acontecer. Vai ser bacana. Um show preparado bem especial pro evento. Coisa boa demais. Coisa boa demais. Queria aproveitar para fazer um agradecimento aqui. Os caras vão fazer uma música de saideira, obviamente. Né? Sonifera aí, gente. Mas agradecer... a essa estrutura maravilhosa aqui que nos abraça todas as semanas, que é a Sem Censura TV. Advento. Sem Censura TV, Sem Censura. E todos os parceiros aqui que fazem isso aqui acontecer. Hoje o nosso anfitrião mor, que é o Netão, Neto Rocket, não pôde estar presente, porque ele está lá numa casa nova até. Leva os caras, velho. Tá tocando? Nós, ele tá tocando lá no Zoom, Zoom, Zoom. Pub, a casa nova aí, casa, perto da sua casa. Que tá da hora, né? Galera dos bares, Diva do Tio Chico, Rimembi, o que foi, todo mundo. Chama a galera do Coldplay pra fazer esse som lá também, hein? Coldplay não só Coldplay. Não. Precisa vir pra Lauro de Freitas. É. Chico tá devendo. Ele tá me devendo, ele falou que ia me levar lá, mas quem tá segurando um pouquinho é Mano. Mano, eu sei que você me ama, no fundo do seu coração você me ama, mas você não me levou pro Tio Chico ainda, viu? Tá me devendo. E agradecer e mandar um abraço para toda a nossa equipe da Roda de Rock, você falou aí da Manuela, da Ana Marketing, Manuela, que ajuda a gente lá nessa parte toda. Vou falar de grande amigo Alex, meu parceiro técnico lá, Jota, Pirraça tá aqui hoje, a gente tem o nosso Rafa da Gaita, Johnny Beer,
toda a galera da Kingsman, Germano, Lucas, Levi, Andrezão, a galera da feira com o nosso querido Vitor Bahia, Gustavo Menezes, Peu Souza, Guto Lopes, o pai do Theo, meu querido amigo e irmão. Manda um abraço pra galera do Rufi, que sempre nos abraça também lá. A galera do Vinhos e Mais, Flames, Tabacaria, da As Box, meninas das No Ladies. No Ladies. Quem mais falta? Todos os embaixadores, Christian, Carol, quem mais que eu tô falando? Esquecendo de alguém. Tá, Pedrão. Todos os embaixadores que apoiam sempre a gente. Quinta-feira que vem a gente estará de volta. Netão vai voltar para a bancada aqui, que ele já falou que ele estará aqui na quinta que vem. Agradecer a nossa equipe técnica, Ariel e Henrique. E vamos de música para a gente fechar? Fechar de ouro? Nós somos Coldplay. Que nome é? Vai passar aqui na produção. Vai lá. A gente sempre toca essas músicas. Né? É. Vamos lá. É isso aí, cara. Vai.
Nós somos Coldplay. Sem negócio de efeito de tune, autotune. Aqui é ao vivo, pô. Aqui é raiz. Nós somos o Coldplay. É, autotune. Nem fala esse negócio de quem sabe faz ao vivo, porque da última vez que a gente ouviu isso, a gente sabe. Como foi? Não lembro. Não lembra, não? Ah, você tá com a memória muito curta. Oi, não lembro. Da última vez que a gente ouviu essa coisa de quem sabe faz ao vivo, foi uma tragédia. Foi aqui em Vila, você vai lembrar no seu show. Do meu, do meu? Tanto show, show seu da Fuso Drive. Ah, não vou lembrar agora. Ah, não. Já lembrou? Já lembrou? Não, não foi no meu, não, pô. Foi. Junto com o seu TV. Junto? Foi. Você vai me contar depois. Tipo, tá vendo aí? Tá vendo aí. Mas tudo bem. Agradecer demais a presença aqui dessa dupla fantástica. Reencontrar Ricardo Sato, que é parceiro de longa data. Parceiro demais. É, quando eu encontrei, enorme. Eu falei, rapaz, tem que levar o Sato lá na roda. Que porra, ó. E o grande Eugênio aqui, que eu tenho certeza que a gente já se bateu algum palco certamente. Desse da vida aí. Ah, mas, oficialmente, não, hoje sendo apresentado, seja bem-vindo à família Roda de Rock. Obrigado, muito obrigado. Espaço é de vocês também, de todo mundo que ama e se diverte com rock and roll. Ao meu lado, tamo meu parceiro junto sempre. DJ Pirraça. Pouco tempo junto. A gente briga igual casal. É. É. Assim que é bom. A gente passa. Mas eu sou homem, tá? Que claro, ele. Tá passando por um período, né? Tem aquele período de briga, né? Mas a gente tá de boa agora. Agora tá de boa, agora tá em paz. Tá em paz. É bom ter uma ganhar dinheiro aí. É, o problema é o dinheiro. É quando falta dinheiro, aí dá merda. A gente tem que planejar nossa próxima turnê mundial também. Já teve o anúncio da Suíça. Já pensou? Já teve o anúncio. É, eu vi um festival na Suíça ontem. Foi. Eu soube do negócio do festival da Suíça. Suíça, é treta, é treta ou é valendo? Rapaz, você não consegue acreditar. O bicho fala, nunca você sabe se é verdade. Olha a cara dele. Rapaz, é verdade ou não? Essa cara é? De... Ele não... Rapaz, ele... Engenheiro da NASA. Rapaz. Mais uma vez, agradecer a você que esteve coladinho aí com a gente, a galera do chat, que ficou aí até agora. Lembrando, sempre, dá o like. Se inscreve no canal e vai ficar aí, ó, pra você ouvir e curtir depois, pá, divulga pra galera, que a galera pode assistir. Quem não pôde assistir hoje, pode assistir depois. Beleza? Vamos nessa roda de rock! Até semana que vem! Uou!